ruim mesmo. Viagem. Inclusive mais ruim do que a palavra que o Facebook não deixa falar. É, tô essa arma nova aqui, velho. O bicho aqui. Caralho, mas... Eu não tô muito perdido, velho. Olha a longilha que eu tô aqui. Só ciso aqui. Eu gente, também. Eu não posso... Eu sei que eu tô falando aí, eu tô com medo de repetir essa palavra. Time, time. Snuff. Eu tô chegando ainda na metade do caminho, velho. Deixa eu ver. Cobertura. Vocês ouviram o quê? Mas o Tomoto é longe, meu irmão. É longe que eu tô morto. Ah, tu tá aí, ligando. Dá pra ele ressar se tudo morrer.